Olá pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Grazi Leite e hoje eu vim aqui para falar um pouquinho sobre a exposição do gloss adesivo ao contato com a água. Como estamos no período volta às aulas, tenho recebido muitos e-mails com dúvidas de pessoas me perguntando se é possível fazer etiqueta escolar com gloss adesivo para ser colada em canecas e garrafinhas, produtos esses que serão expostos frequentemente à água. O papel gloss adesivo é um papel que, mesmo sendo impressa com tinta corante, possui impressão resistente à água. Ou seja, se molharmos o gloss, a impressão não ficará manchada. Acontece que, apesar da impressão do gloss ficar resistente à água, o gloss não é lavável. Como assim, Grazi? Por ser de papel, a etiqueta escolar produzida com gloss adesivo pode não apresentar a resistência necessária a várias lavagens, ou ao uso de bucha, por exemplo. Fatos esses comuns em copos e garrafinhas escolares. Quando se deseja um uso rápido, por exemplo, em uma caneca personalizada para uma festa, em que há necessidade que a etiqueta dure apenas aquele momento, o uso do gloss adesivo é super indicado, mesmo sabendo que essa etiqueta terá contato com água. Agora, quando se deseja que a etiqueta tenha uma durabilidade longa, como por exemplo no uso de copos e garrafinhas que a criança levará para a escola todos os dias, devemos ter um cuidado maior com o adesivo glossy. Nesses casos, é interessante que se use uma proteção no glossy, para que ele não solte tão facilmente com a lavagem. Uma dica legal é laminar o adesivo com papel contact ou vinil transparente. Ou seja, depois de impresso, basta aplicar o papel contact sobre o adesivo e depois cortar. Esse aqui, ó. É só imprimir o adesivo, aplicar o contact ou vinil e depois cortar. Após o adesivo cortado, basta aplicá-lo no copo ou garrafinha. Dessa forma, o gloss ganha uma camada plástica de proteção e se torna mais resistente às lavagens. Espero que tenha gostado dessa dica. Um beijo e até a próxima!